Segundo livro do profeta Samuel, capítulo de número 23, versículos 11 e 12. Se você encontrou, por gentileza, diga amém. Está escrito: e depois dele, Sama, filho de Agé, o ararita, quando os filisteus se ajuntaram numa multidão, onde havia um pedaço de terra cheio de lentilhas, e o povo fugira de diante dos filisteus. Este, pois, se pôs no meio daquele pedaço de terra, e o defendeu, e feriu os filisteus, e o Senhor operou um grande livramento. Amém. Me permita ler mais uma vez, só para ficar fixado na nossa memória. E depois dele, Sama, filho de Agé, o ararita, quando os filisteus se ajuntaram numa multidão, onde havia um pedaço de terra cheio de lentilhas, e o povo fugira de diante dos filisteus. Este, pois, se pôs no meio daquele pedaço de terra, e o defendeu, e feriu os filisteus. E o Senhor operou um grande livramento. Amém. Eu quero, nesta noite, pregar uma palavra da parte de Deus com o tema: defenda o que Deus te deu. Antes de você se assentar, dê uma olhada para esse crente do teu lado e diga para ele: defenda o que Deus te deu. Defenda o que Deus te deu. Aleluia. Tome o seu assento, por gentileza. Aqueles que podem, aos que não podem, permaneçam em pé, solidários a mim. Aleluia. Nós vemos que no segundo livro do profeta Samuel, muito especialmente no capítulo 23, nós temos a despedida do maior rei que Israel já possuiu. Estamos falando de Davi, filho de Jessé, o Belemita. Tanto que as primeiras palavras do capítulo 23, versículo 1, são estas. Estas são as últimas palavras de Davi. De Davi se diz, filho de Jessé, o homem que foi levantado em altura, ungido do Deus de Jacó, o suave em salmos de Israel. É interessante que mesmo em meio a esse texto de despedida, também temos o relato da história dos homens que foram chamados na Bíblia e ficaram conhecidos como valentes de Davi. E entre eles está Sama, cujo nome significa aquele a quem Deus ouve. Então, esta noite, a meditação do meu coração é sobre aquele a quem Deus ouve. Então, esta noite, o propósito da palavra é te lembrar que você também é aquele a quem Deus ouve. O lembrete da palavra é fazer você entender que o céu não se move por muita coisa, mas tem algo que move o céu: a oração de um crente fiel. Tanto que, no Salmo de número 12, verso de número 5, a Bíblia diz: pelo clamor do pobre e pelo gemido do necessitado, me levantarei agora, diz o Senhor, e salvarei aqueles que por mim esperam. Oração é algo tão extraordinário que faz o dono do universo levantar do trono e dizer: pronto, estou te ouvindo. Pronto, estou te ouvindo. É interessante que neste tempo nós vemos mais uma vez os filisteus, inimigos históricos do povo de Israel. E é interessante lembrar que por mais que Deus te abençoe, por mais que Deus te honre, por mais que Deus te guarde, por mais que Deus te faça crescer, sempre vai ter um filisteu querendo o teu mal. Sempre vai ter um filisteu querendo te atrapalhar. Sempre vai ter um filisteu armando emboscadas. E nesse tempo também, os filisteus se posicionaram como inimigo do povo de Israel e covardemente se levantaram como exército na época da colheita para saquear o que Israel colheria. O texto diz: quando os filisteus se ajuntaram numa multidão, lembre-se, o inimigo nunca te ajudará
a semear coisa boa, mas na hora da colheita de coisa boa, ele vai querer roubar a tua colheita. Lembre-se, o inimigo não quer que você vá bem. O inimigo não quer que você prospere. O inimigo não quer que você cresça. O inimigo não quer que você apareça. O inimigo não quer que você vença. Mas quem disse que importa o que o inimigo quer? Nós temos sempre que nos lembrar que maior é o que está conosco do que o que está no mundo. E me chama a atenção que o povo de Israel, diante da investida dos filisteus, diante da chegada daqueles inimigos, partiram em retirada, fugiram, preferindo abrir mão daquilo que cultivavam, lutando, do que permanecer. Há pessoas que são desta mesma estirpe. O texto diz: e o povo fugira de diante dos filisteus. Muitas vezes nos deparamos com pessoas que têm a mesma atitude. Diante das dificuldades, elas fogem. Diante dos problemas, elas se omitem. Diante da guerra, elas partem em retirada. Entenda uma coisa: o avanço do inimigo só será realidade se nós recuarmos. Eu vou dizer de novo: o inimigo só vai avançar se você recuar. Lembra de Golias? Golias passou 40 dias avançando. Ele começou gritando do lado de cá do monte. Quando ninguém desceu, ele foi ao vale. 40 dias depois, ele já está subindo do outro lado. Mas o que Golias não entendeu é que Davi estava chegando lá. O inimigo só vai avançar enquanto você recuar. Saul recuou, Golias avançou. Eliabe recuou, Golias avançou. Samar recuou, Golias avançou. Davi chegou, colocou Golias no lugar dele. É Managashui de Cantaramanai, sim. Eu me lembro então da orientação de Deus a Gideão, quando Israel também estava sendo acometido por afrontamento. Juízes 7:3 diz o texto que Deus fala com Gideão e diz: dá um brado no arraial e diga para os covardes e medrosos se retirarem. E a Bíblia diz que de 32 mil, 22 mil foram embora. Triste realidade, tem mais covarde do que corajoso. Triste realidade, tem mais gente que foge do que gente que enfrenta. Triste realidade, no dia da vitória junta a multidão, mas no dia da batalha covarde se esconde. Mas eu quero crer que aqui em Betim os covardes ficaram em casa assistindo Netflix e tomando Coca-Cola, mas quem veio para o culto vai tomar Coca-Cola, mas vai tomar Coca-Cola dizendo: até aqui me ajudou o Senhor. Sim, é interessante que o sábio Salomão declara em Provérbios 24:10: se te mostrares vacilante, frouxo, temeroso no dia da angústia, a tua força será pequena. Deus não diz a ninguém que não pode ter medo, mas o que o Senhor diz é: apesar do teu medo, tenha fé, tenha fé, tenha fé. Segure a mão de alguém e diga: apesar do medo, tenha fé. Apesar do medo, acredite em Deus. Apesar do medo, continue crendo. Aleluia. Aleluia. E este texto extraordinário, poderoso,
cheio de significado, nos mostra as atitudes de Sama, nos mostra como é que ele reagiu. Entenda, muitos estão indo embora, muitos estão dizendo: deixa o filisteu possuir o que é meu. Muitos estão dizendo: deixa o filisteu colher o que eu plantei. Muitos estão dizendo: vamos embora, não adianta lutar. Não adianta resistir, não adianta perseverar, não adianta tentar, não adianta procurar batalhar. Mas a Bíblia diz que Sama agiu diferente. E nas atitudes de Sama, valente de Davi, eu encontro orientação divina para pregar aqui em Betim, na escola bíblica, esta noite. A primeira atitude de Sama é que ele tomou uma posição. A Bíblia diz que Sama se colocou no meio do campo de lentilha que era dele. Ele se posicionou para defender e enfrentar os filisteus. Estamos vivendo uma época em que mais do que nunca precisamos nos posicionar. Não dá mais para ser omisso, não dá mais para ser coluna da indecisão, não dá mais para ser aleluia, nem que vai nem que fica. Não dá. Agora é hora da igreja se posicionar. Não dá mais para a gente dizer: do jeito que vai, foi, do jeito que acontecer, aconteceu. O inimigo está vindo aí com fúria, o inimigo está vindo aí com sangue nos olhos, mas Deus está levantando Samas aqui esta noite, que vão parar no meio do campo de lentilha e mostrar que aqui não. Eu me lembro do profeta Elias, 1 Reis 18:21. Então Elias se chegou a todo o povo e disse: até quando coxeareis entre dois pensamentos, ora com Baal, ora com Jeová, ora do lado de Deus, ora do lado do inimigo? É hora de tomar posição. Se Baal é Deus, fica do lado de Baal, mas se Jeová é Deus, tranca o pé e diz: daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. Eu admiro, oh glória, eu estou sentindo graça para pregar aqui esta noite. Glória a Deus. Eu admiro a postura de Josué quando o povo começou a vacilar, quando o povo começou a se misturar, quando o povo foi perdendo compromisso. Em Josué 24:15, Josué se posiciona dizendo: se vos parece mal servir ao Senhor, escolha hoje a quem vocês vão servir, se aos deuses dos amorreus, ou aos deuses das terras onde vocês habitaram. Porém, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. É posicionamento. Ei, desculpa, mas eu tenho que pregar aqui esta noite. Ei, não venha me dizer que é normal na casa de crente filho virar maconheiro. Não é. Não venha me dizer que é normal na casa de crente entrar abominação. Não é. Não venha me dizer que na casa de crente prostituição, adultério, fornicação é normal. Isso é normal lá fora. Aqui dentro nós estamos dizendo: é do jeito que Deus quer, é do jeito que Deus manda, é do jeito que a Bíblia diz. Eu já tomei posição. Eu tenho um filho amado, querido, um menino de Deus, diácono da igreja, membro da diretoria da igreja, meu companheiro, pregador, cheio de Deus. De vez em quando ele está lá jejuando para pregar e eu fico admirado. E esses dias ele me contou: está numa faculdade renomada e chegou atrasado para aula, sonolento, deitou no carro, no estacionamento da faculdade, e está tirando uma soneca. Daqui a pouco chega uma indivídua e bate no vidro. E ele diz: sim. Ela diz: o seu farol está aceso. E ele bate a mão na chave.
chave. O farol estava apagado. E ela olhou para ele e disse: você é o Guilherme? Ele disse: sou eu. Ela disse: estou vendo que você está cansado, querendo dormir. Quer ir dormir lá na minha casa? É bem pertinho daqui. Ele disse: pai, eu olhei para aquela mistura de Jezabel com tranca-rua e disse: não, vou não. Já vou entrar para a aula. Ele disse: pai, a minha perna bambeou. Eu passei a mão no meu material, tranquei o carro, saí desembestado, fui para a aula. Fiquei na porta da faculdade esperando a hora de poder entrar na aula, porque naquele dia eu entendi que Jezabel queria me derrubar. Aí ele disse para mim: vai derrubar o diabo que carregue ela, eu tenho posição. Vai derrubar o diabo que carregue ela, eu tenho posição. Ei, meu irmão, minha irmã, é assim que Sama se posiciona. Ele diz: aqui não, Satanás, aqui não. E deixa eu dizer uma coisa: quando o crente se posiciona, Deus honra ele. Quando o crente se posiciona, Deus abençoa ele. Ei, quando você se posicionou em ser fiel, Deus decidiu te honrar. Quando você se posicionou em se santificar, Deus decidiu te honrar. O diabo vai fazer de tudo para você sair da posição que Deus te colocou. Mas eu me levanto como profeta esta noite para dizer: fica na posição, Deus te sustenta. Fica na posição, Deus te sustenta. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Bendito seja Deus para todos sempre. O diabo quer tirar você do conjunto que você trabalha. O diabo quer tirar você do altar que você ministra. O diabo quer tirar você da liderança que Deus te colocou. Nós estamos sobre ataque. É todo tempo para, é todo tempo sai, é todo tempo desista. Mas eu vou fazer como Abacuque: subirei a torre de vigilância e ficarei lá, porque eu sei quem falou comigo. Coloca a mão no ombro de alguém do teu lado, por favor, e ministre sobre esta pessoa dizendo: permaneça na posição que Deus te colocou. Tô sentindo graça, tô sentindo autoridade. Aqui tem Sama, aqui tem gente que fica na posição. Se você é um desses, joga a mão lá em cima, solta um grito de glória, deixa Deus te usar. Aleluia. A segunda atitude que Sama vai tomar é não desanimar. O desânimo é um sentimento que age para minar a coragem, a capacidade e a vontade da pessoa, produzindo, aleluia, o conformismo diante das situações. Porém, a Bíblia diz que Sama não desanimou, a ponto do texto dizer: feriu os filisteus. O texto, se Sama tivesse desanimado, seria: fugiu dos filisteus. Mas o texto é o contrário: feriu o filisteu. O filisteu veio dizendo: hoje eu te derrubo. Sama diz: quem vai cair é tu, miserável. O filisteu veio dizendo: hoje tu corre. O Sama diz: quem vai correr é tu, filho do diabo. O filisteu veio dizendo: hoje eu vou pegar tudo que é teu. Sama levantou a cabeça e disse: no que é meu tu não põe tua mão suja, no que é meu tu não toca, no que Deus me deu você não mexe. Eu estou sentindo uma autoridade. O salmista, no Salmo 27, verso 14, escreve: espera no Senhor, anima-te, ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, pelo Senhor. Não desanima não, meu filho, Deus sabe que está difícil. Não desanima não, minha filha, Deus sabe que está complicado. Não desanima não, meu companheiro de ministério, a coisa está apertada. Mas o texto está gritando para nós esta noite, dizendo: espera pelo Senhor, anima-te, ele fortalecerá o teu coração. Espera, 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 pois, pelo Senhor. É interessante, maravilhoso, extraordinário observar o que Deus disse a Daniel. Daniel capítulo 10, versículo 19, e
disse: não temas, homem muito desejado, paz seja contigo, anima-te, sim, anima-te. E falando ele comigo, esforcei-me e disse: fala, meu Senhor, porque tu me sustentaste. Daniel estava diante da situação, lançado ao chão, sem força, mas o anjo do Senhor chegou e disse: anima, meu filho, anima, meu filho, anima. Hoje parece que eu vejo Deus colocando a mão no ombro de crente, dizendo: anima-te, anima-te. Mas eu estou cercado de filisteu, anima-te. Mas eu perdi o emprego, anima-te. A empresa não está vendendo tanto, anima-te. Minha mulher está querendo ir embora, anima-te. Meu marido desviou, anima-te. Porque Deus está contigo. Não perca o ânimo, não desiste. Deus, nesta noite, tem uma palavra para o teu coração: não desanime, não desanime. Deus está contigo na batalha. Eu tenho que dizer isso de novo. Eu estou sentindo uma graça. O negrão está sentindo fogo no pé, fogo na mão, fogo na cara. O negrão está queimando aqui hoje. Eu estou querendo uma brasa viva no altar de Deus. Remarcando, cominarra, sai. Eu vou liberar a palavra profética na EBO de Betim. Receba, não desanime. Hoje Deus pegou na tua mão e está te dizendo: não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te esforço, eu te ajudo, eu te sustento. Deus vai te esforçar, Deus vai te ajudar, Deus vai te sustentar. Vai cair 1000 ao teu lado, vai cair 10 mil à tua direita, mas a promessa da palavra é: tu não serás atingido. Levante a cabeça. Deus não vai deixar você ser atingido. Levante a mão direita, levante também a esquerda, se possível, se puder, segura lá em cima. O Senhor derrama sobre este lugar renovo, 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 renovo. Eu estou sentindo que Deus está agindo aqui. Deus está abraçando a igreja de Betim. Receba renovo, receba renovo, receba renovo. Deus está dizendo para você, querido: eu vou esperar você adorar. Coisa mais linda do mundo é a igreja adorando. Coisa mais linda do mundo é a igreja adorando. Se conseguir adorar em português, adora. Se souber adorar em inglês, adora. Mas se souber falar língua estranha, destrava a língua. Solta o mistério bonito. Solta, solta. Tem renovo descendo, tem renovo descendo. Não, eu não estou brincando com as tuas emoções, mas tem renovo descendo, tem renovo descendo. Deus vai te fortalecer para você se animar. Deus vai te fortalecer para você se levantar. Oh, aleluia. Diz o Senhor para ti: a questão não está resolvida, a guerra não está acabada, a peleja não está terminada. Eu estou entrando, para virar o jogo. Eu estou entrando para mudar a situação. E aquilo que parecia a certeza da tua derrota se tornará na evidência da tua vitória. Assim diz o Senhor. Emanachuquete. Ai, Deus, tá pegando. Tem 2 crentes adorando, cadê o terceiro? Tem 4 crentes adorando, cadê o quinto? Tem 5 crentes adorando, cadê o sexto? Ah, meu Deus. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Você já experimentou dar um glória a Deus aí já? Já experimentou dar um aleluia aí já? Aleluia. Ei, segundo Crônicas 32:7 diz: esforçai-vos e tende bom ânimo, não temais, nem vos espanteis por causa do rei da Síria, nem por causa de toda a multidão que com ele está, porque há um maior conosco do que com ele. Com ele está o braço de carne, mas conosco o Senhor, o Senhor, o Senhor, o Senhor, o Senhor, o Senhor. Eu vou falar até você acreditar. Deus está contigo, Deus está contigo, Deus está contigo, Deus. Não, não, não,
tem gente que ainda não acreditou. Eu vou insistir. Deus está contigo. Não. Deixa eu ver desse lado quem está crendo. Deus está contigo. Deixa eu ver desse lado quem está acreditando. Deus está contigo. Deixa eu ver no coral quem está crendo. Deus está contigo. Deixa eu ver no meio dos obreiros quem está crendo. Deus está conosco. Deus está conosco. Com Ele está o braço de carne, mas conosco está o Senhor nosso Deus. Deus é mais forte do que míssel Tomahawk. Deus é mais forte do que míssel supersônico. Deus é mais forte do que canhão. Deus é mais forte do que bomba atômica. Deus é chamado de El Shaddai, o Todo-Poderoso. Deus pode tudo. O diabo não pode tudo. O homem não pode tudo. Mas Deus pode tudo. O Todo-Poderoso está aqui. Eu senti a graça. Eu senti a graça. O Todo-Poderoso está aqui. Desanima não. Ele te sustenta. Desanima. Uremanashe. Uremanaga Jorete. Uriga mando rege mahasai. Tem uma glória na casa. Essa escola bíblica de Betim é um mistério. Deraba shema. Decando ketel e de manahasé. Dereva su e canta. Urimiki andorova sé. Urimikanta la machuri anda. Urimikanda le manaste ke jorofi andará. Urimikandará baga shurikanda la baga. Urimikandará manai de comacé. Urimikandará baxandarai. Urimikanta la baga xanda cantará baconde canderé de comate de comaná. Ura cantereva subdec antorossia. É minti que teu e de mahanda codefá. Uribiki de que adorou managandô cotobehé. Ramanacandara chorabacandara terebecandara comanassé. Ramanacandara chorabacandara candara comanacandarassé. Ramanacomanacandara chorabacandala terebecomanahá. Ramanacandara comanacandara chorabacandala candalassé. Ramanacandara chorabacandala candala comanacandarassé. Ramanacandara chorabacandala comenecandara choramaná. Ramanacondere farabacandere comanacandara candarassé. Ramanacomanacandara terebecandara. Se tu é de glória, vem no glória. Se tu é de manto, vem no manto. Se tu é de poder, vem no poder. Receba, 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 receba. Desceu, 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 desceu a presença, desceu, desceu. Não me interprete mal, não. Mas tem um varão de branco andando no meio da igreja. Homem, eu sei a idoneidade desse altar. Eu sei que esse altar não é lugar de menino, nem lugar de meninice. Eu sei, apesar de eu ser o menor dos menores, mas eu sei a posição que Deus me deu, eu sei o que Deus me chamou, e eu não estragaria um momento como esse, dizendo mentira no meio desse altar. E não venha me criticar, não. Se você não acredita, é direito seu. Se você não crê, é direito seu. Agora sai da minha frente, deixa o negrão pregar, porque o varão desceu nesse lugar. Deixa o negrão pregar, porque o varão desceu, desceu. E onde ele passar vai ter cura. Onde ele passar vai ter batismo. Onde ele passar vai ter glória. O culto não depende da voz do homem. O culto depende da voz de Deus. Receba, receba, receba. Você está na posição, meu.
meu filho. Você está na posição, minha filha. Seja cheio do Espírito Santo. Agora, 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 agora. Agora. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, eu estou aqui querendo concluir a mensagem, e Deus está dizendo, filho, eu decidi derramar, eu decidi derramar. Jesus maravilhoso, ao teu nome toda honra, ao teu nome toda glória, ao teu nome todo louvor, ao teu nome toda adoração. Anda, xé, anda, canta, urianda, lamaia, uracanda, elemachuia. Uma das marcas da Assembleia de Deus em Betim é a liberdade que esta igreja dá para o Espírito Santo operar. Uma das marcas desta igreja é ser genuinamente pentecostal. Uma das marcas desta igreja é que aqui profeta de Deus não é proibido de profetizar. Aqui não é proibido fazer barulho de adorador. Aqui não é proibido da glória. Aqui não é proibido falar língua estranha. Oh meu Deus do céu, oramana gaxandaraia. A terceira posição, a terceira atitude que Sama tomou para nós partirmos para a conclusão da mensagem. A terceira posição, Sama lutou até vencer. Sama lutou até vencer, permitindo Deus, quando eu terminar esse tópico, não vai dar para falar mais nada. Então me ajuda agora, dê uma olhada para quem está ao teu lado e diga: lute até vencer. Diga: lute até vencer. Não lute até cansar, lute até vencer. Não lute enquanto dá, luta até vencer. Muitas pessoas, quando lutas e adversidades chegam, no começo lutam com todas as suas forças, mas o tempo vai passando e vão se esmorecendo e perdendo a motivação para continuar lutando. Mas o segredo da vitória é estar em luta, é lutar até vencer, não desistir, perseverar. Nós temos o exemplo dos heróis da fé, que em Hebreus 11:34 diz que da fraqueza tiraram forças e na batalha se esforçaram. Hoje o Espírito Santo está declarando ao teu coração: não pare de lutar, não pare de lutar, não pare de lutar, não pare de lutar. Quando eu aceitei o chamado de Deus na minha vida, me disseram: você não vai chegar a lugar nenhum. Quando eu aceitei o chamado para pregar, me disseram: você não vai aguentar ser pregador. Quando me disseram que eu iria pregar nos Gideões, disseram: você vai pregar um ano e nunca mais. Quando eu aceitei o desafio de ser pastor presidente, empossado pelo meu pastor José Wellington Bezerra da Costa, um dos presidentes que estavam na minha posse, bateu no ombro do copastor da igreja e disse assim: fica tranquilo, isso aí é itinerante, não aguenta 6 meses presidência, isso aí não é pastor, me chamando de isso aí não vai dar conta de nada, daqui a pouco Deus manda um pastor para vocês. Ei, um dia o copastor chegou para mim com lágrima nos olhos e disse: pastor, disseram para nós que o senhor não aguentava 6 meses, faz 3 anos que o senhor está aqui, mas agora eu tenho negócio para dizer para o senhor, sou aguentando ou não aguentando, o senhor vai ficar aqui, porque Deus está abençoando, Deus está fazendo, Deus está operando. Entenda uma coisa: vai ter muita luta, vai ter muita prova, vai ter muito problema, vai ter
ter muito obstáculo. Vão dizer que você não consegue. Vão fugir e dizer, foge com a gente. Vão se acovardar e dizer, seja covarde com a gente. Vão cair e vão dizer, caia com a gente. Mas Deus está te chamando hoje para dizer, não pare de lutar. Não pare de lutar. Não pare de lutar. A versão da Bíblia, na nova versão internacional, traz o final do texto dizendo, e o Senhor concedeu-lhe uma grande vitória. Eu quero terminar de pregar hoje aqui, na presença de Deus, dizendo a você, se prepare, está chegando uma grande vitória. Namashorikanda Ramashuria, Alamandarabacandarabacai. Eu, menino de presidente, aceitei o desafio. Lá é uma igreja pequena, modesta, do interior, mas nós estamos gastando 350 mil reais para reformar o templo sede. E alguém chegou para mim meio apavorado, cuidadoso. Chegou para mim na organização financeira, colocou um gráfico na minha frente. Ontem mesmo, Luiz César Mariano me chamou na sala dele, colocou um gráfico e disse: a coisa tem que ser feita com muita cautela. Nós temos que realizar isto, isto e isto. E tem que ter muita cautela. Nós estamos em sinal vermelho. Mas um dia antes, eu tive uma oração lá em casa, minha esposa, sua mãe está enferma, e ela fez uma semana de oração, e nós estamos indo no monte, porque eu ainda vou no monte. Se você não vai, eu não tenho nada que te criticar, mas você também não me critica não, eu vou no monte. E aí, nesse dia não deu para ir no monte, fizemos lá na sala de casa mesmo, montuamos as cadeiras, e foi entrando mulher, e foi ajoelhando, e foi orando, acabou. Aí minha esposa disse, termina a oração, nós já estamos orando faz uma hora. Eu disse, glória a Deus. Terminei a oração e a mulherada tomou conta, e uma canta, outra não sei o que, outra hora, e eu maravilhado com aquilo. De repente Deus tomou uma serva dele e disse, por que que tu tem medo? Ei, por que que tu está temendo? Eu sou o Deus da providência, eu vou te honrar. Falou tão forte comigo o meu companheiro, que tem que fazer isso mesmo, ele tem que organizar as coisas. Deus levantou ele para organizar as coisas, para botar freio quando precisar, alerta quando precisar. E ele me passou todo o relatório, preocupado, me olhou e disse, e aí, pastor? Eu disse, pastor, Deus já falou comigo. Ele passou a mão no papel, amassou e disse, por que que o senhor não falou antes? Se Deus falou, não tem conta. Se Deus falou, não tem matemática. Se Deus falou, não tem mais nada. Deus falou, está falado. Deus disse, está dito. Vamos fazer a obra. Vamos pagar os 350 mil. E ainda vai ficar dinheiro no caixa. Eu vou lutar até vencer. Eu vou lutar até vencer. Está com medo do quê? Está receoso do quê? Quanta gente cansando. Quanta gente desistindo. Quanta gente deixando cargo na igreja. Não aguento mais. A moda agora é dizer, estou estressado. O bonito agora é dizer assim, preciso pelo menos de 3 sessões no psico. Eu não tenho nada contra psicólogo, não. Tem nada. Mas agora o bonito é, você vai falar com a pessoa, você vai aconselhar o crente, ele diz assim, a minha psicóloga disse. O meu psico falou. Aí eu ouço um, ouço outro, isso é a mesma história, o meu psicólogo, meu psico. Um dia eu entrou e eu aconselhando ele, fazendo tudo errado, rebelde, pecador. Desde quando psicólogo perdoa pecado? Não, mas é porque a minha psico disse que eu tenho que ser liberto aos poucos. Ah, eu não aguentei. Eu disse, como é que é, servo de Deus? Não, é aos poucos que eu vou ser liberto, porque isso são traumas. Eu disse, trauma? Trauma? Se o irmão fosse faxineiro, estaria passando rodo em todo mundo. Isso é trauma?
beija uma, beija outra, fica com outra, pega outra. Isso é trauma. Tu não está ficando mais sujo do que puleiro de galinha. Isso é trauma. Não, meu filho, não é trauma não. Eu vou lhe apresentar um outro psicólogo. E ele acreditou. O senhor vai me levar em outro psico? Eu disse, vou levar num psico. Disse, quanto tempo vai durar as sessões? Eu disse, o resto da sua vida. Você vai fazer um gabinete com ele o resto da sua vida. O resto da vida, pastor? Eu disse, uhum. E eu já vou logo lhe passar a primeira sessão. Qual é a primeira sessão? Salmo 1, bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. E agora parece que está na moda. Vem no culto, sai, vai para a balada e posta no Insta. E aí você vai falar com essa juventude, ela diz assim, a minha mãe sabe e acha que é normal. Desde quando é normal jovem ir na balada? Jovem crente? Desde quando isso é normal? E ainda canta aquelas potrocas. Né? Se eu estou olhando um grupo de jovens, desculpe, eu reconheço a santidade desse lugar. Olha lá, os bichinhos tudo balançando o esqueleto, eu cheguei perto, estava tudo assim, trava na pose. Eu disse, trava onde, varão? E parece que quando vê a gente, vê assombração, né? Parece que quando vê a gente, vê assombração, né? Parece que o pastor virou assombração. Né? Infelizmente, e tinha um monte de costa e um de frente, né? Acho que era o regente do trava na pose. E eu vi que enquanto ele não me viu, estava tudo muito bem. Mas quando ele me viu, começou a fazer assim. Todo mundo estava na pose. Aí eu cheguei e disse, a paz do senhor. Aí viram, ai pastor, que susto. Eu disse, imagina se fosse o arrebatamento, filha. Você ia ficar travada na pose. Não é tempo da gente parar de lutar contra a carne. Não é tempo da gente parar de lutar contra os desejos da carne. Não é tempo da gente parar de lutar contra o pecado. O diabo quer você caído, porque caído você não tem unção. Caído você não tem poder. A queda não tira posição, mas tira unção. Vou repetir. A queda não tira posição, mas tira unção. E um crente sem unção pode ter a posição que for. Não presta para nada. E Deus esta noite está dizendo na EBO de Betim. Lute até vencer, vença a carne, vença o mundo, vença o inferno, defenda o que Deus te deu. Tô sentindo graça. Urabacantarabaxandarabacandarabagai. Bote a mão no ombro de alguém pra gente terminar. Alabacondereba suricandarabaxudecandarabacai. Urabacandalabaxuricandalai. E Deus lhe deu uma grande vitória. Hoje não é a noite dos derrotados em Betim. Hoje é a noite dos mais que vencedores em Betim. Orema. Mão no ombro de alguém. A gente já vai terminar. Jesus. Mão no ombro de alguém. Dá uma chacoalhada com respeito e diga: você vai vencer. Em nome de Jesus. Vai vencer. O Espírito Santo acabou de falar comigo, Jesus. Que mistério é esse aqui em Betim hoje? O Espírito Santo acabou de falar comigo. Eu estou derramando uma unção sobre os vencedores esta noite. Veja o que vai acontecer. Eu estou vendo, Jesus. Eu estou ouvindo, Jesus. Onde tiver uma vencedora, ela vai sentir algo do céu agora. Onde tiver um vencedor, ele vai sentir algo do céu agora. Onde tiver alguém marcado por Deus, vai sentir algo do céu.
céu agora, onde tiver alguém que não vai desistir, que vai lutar até o fim, que vai permanecer na posição, que vai ser o Samá desta geração, vai descer sobre ele unção de ousadia, unção de autoridade, unção de poder, unção de virtude. Emacando e decandere majuque fanerá. Se eu estou falando da carne, Jesus, que caia uma frieza espiritual nesta igreja, mas se pelo Espírito eu estou declarando a tua vontade, que derrame-se esta unção aqui agora, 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 enche até transbordar, Jesus, enche até transbordar. Nós não vamos deixar o que tu nos deu para trás. Eu vou defender o que Deus me deu, eu vou defender o que Deus me deu. O diabo está querendo acabar com o teu casamento, defenda o que Deus te deu. O diabo está querendo levar teus filhos para o mundo, defenda o que Deus te deu. O diabo está querendo te tirar do ministério, defenda o que Deus te deu. É berrachu. Adore. Eu vou te dar um minuto para você adorar. Eu vou te dar um minuto para você adorar. Eu vou te dar um minuto para você adorar. Oh glória, oh glória, oh glória. Oh me candaraba churi candalaba candaraba xé. Ora candalaba churi candalaba rai. Ninguém vai tirar o que Deus te deu. Ninguém vai roubar o que Deus te deu. Ninguém vai mudar o que Deus te deu. Ninguém vai anular o que Deus te deu. Ninguém vai invalidar o que Deus te deu. Ninguém vai desprezar o que Deus te deu. É machuri candaraba cai. Era mandaraba churi candaraba cai. Era mandaraba de candarabacai, e Deus lhe deu uma grande vitória, e Deus lhe deu uma grande vitória. Eu abro a minha boca esta noite, na autoridade do Cordeiro, na autoridade do Pai, na autoridade do Filho, na autoridade do Espírito Santo, para te dizer: ninguém vai tirar o que Deus te deu, ninguém vai tirar o que Deus te deu. Só quem crê, só quem crê. Vamos, Betinho, vamos, Betinho. Só quem crê, só quem crê. Vamos, escola bíblica, vamos, escola bíblica. Só quem crê, só quem crê. Orabacanda la coma na candara xeribi canda la coma na sé. Orabacanda la churibi canda la coma na rai. Orabacanda la churibi canda la coma na rai. Orabacanda la coma na candara. Os vencedores estão sendo tocados aqui agora. Os vencedores estão sendo cheios aqui agora. Os vencedores estão recebendo algo de Deus aqui agora. Os vencedores estão sendo confirmados aqui agora. Os vencedores estão tendo visões espirituais aqui agora. Os vencedores estão recebendo mensagem do céu aqui agora. Os vencedores estão sentindo o coração ardendo aqui agora. Os vencedores estão sendo consolados, porque as lágrimas caíram dos olhos. Os vencedores estão sendo animados, motivados, reavivados. Os vencedores estão sendo colocados de pé. Os vencedores estão sendo vitoriosos como nunca. Deus chegou, Deus chegou, Deus chegou, Deus chegou. Orabacandala comanacandara churimicandalaca. Eu vou te dar um minuto. Agora não vale ficar em silêncio. É um minuto misturando glória a Deus com aleluia. É um minuto misturando aleluia com língua estranha. Um minuto, um minuto, um minuto, um minuto, um minuto, um minuto. 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 15, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Receba, receba, receba mais, receba mais, receba a unção dos vencedores agora. Pegou ali, pegou ali. Deixa eu ouvir, deixa eu ouvir. Uramagaxandarabacandarabagai, uracandalabaxandarabagai. Se coloque de pé comigo, por favor. Agora, agora, agora. Se coloque de pé. Defenda o que Deus te deu. Acredite no que Deus te deu.
Não abra mão do que Deus te deu. Deus vai confirmar teus passos. Deus vai confirmar tua caminhada. Mas esta noite, há algo especial do céu aqui. Deus tem salvação para quem precisa de salvação. Deus tem reconciliação para quem precisa de reconciliação. Você não está aqui por acaso. Você está aqui por propósito de Deus. Você não está aqui por coincidência. Você está aqui por providência do Senhor. Tua vida importa, sim. Tua vida importa, sim. Tua história importa, sim. E Deus hoje, nesta palavra, onde você estiver, Ele nos autoriza a orar por você, que quer fazer aliança com Cristo, que quer voltar para Jesus. Quem sabe o filisteu guerreou contra você, e você abandonou o que Deus te deu. Mas hoje você ouviu a voz de Deus e está dizendo: eu vou voltar para o lugar que Deus me deu. Eu vou voltar para a casa do meu Pai. Eu vou voltar para a presença do meu Deus. E Jesus vai salvar aqui. Jesus vai salvar aqui. Jesus vai salvar aqui. Jesus vai salvar aqui. Não há logística para movermos-nos e virmos à frente. Mas agora Jesus vai salvar. E se Ele salvar do teu lado, você vai ser o vaso que vai orar por essa vida. Nós vamos orar daqui, mas você vai orar daí. Você que quer entregar sua vida a Jesus, ou voltar para Jesus, você vai me dar um sinal. Qual sinal, pastor? Você vai levantar sua mão e segurar ela levantada. Eu quero aceitar Jesus. Eu quero voltar para Jesus. O primeiro é sempre mais desafiador, mas o primeiro levantar a porta vai abrir. Onde está a primeira pessoa? Se estiver na galeria onde a minha visão não chega, me avisa. Onde está você que quer aceitar Jesus? Cadê? Você está aqui. A sua vida é preciosa. A sua alma é preciosa. E nós não vamos desistir de você. Você sentiu o poder de Deus, não é maravilhoso? Você sentiu a presença de Deus, não é maravilhoso? Agora entrega a tua vida a Jesus. Onde é que está a primeira pessoa? A primeira mão que se levantar é a mão do glória. É a mão que abre a porta. Onde está você? Onde está você? Onde está você? Fiquem atentos aí nas galerias. Aqui eu estou olhando. Se eu não estiver vendo, me avisa. Assinala para mim. Onde está? Aqui está a primeira vida. Glória a Deus. A porta abriu. Alguém fique aí para orar com ela. A segunda pessoa. Cadê a segunda pessoa? Lá atrás. Alguém aí já chegue perto dessa pessoa maravilhosa aí. A segunda pessoa. A terceira pessoa. Cadê? Cadê a mão levantada da terceira pessoa? Ramanakandorofatel Edmihandarabagai. Eu te desautorizo, Satanás, a agir na mente e no coração. A vida está agora livre para se entregar a Deus. Cadê a terceira pessoa? Cadê a terceira mão que vai levantar? Cadê? Você está livre para aceitar Jesus. O ambiente está tão tomado da presença de Deus que não tem nada que te impeça de aceitar a Cristo como teu Salvador. Cadê a terceira pessoa? Cadê? Duas já levantaram as mãos. Cadê a terceira? Eu quero conhecer a terceira. A igreja orando fica mais gostoso ainda. A igreja orando fica maravilhoso. Cadê a terceira vida? A terceira vida na escola bíblica. Aleluia. É uma mão de adoração ou é uma mão de aceitar Jesus? Eu acho que é adoração. Mas se for aceitando Jesus, balance assim. Se for aceitando Jesus, balance. Era um adorador. Onde está a terceira pessoa? Onde está? Onde está a terceira pessoa? Glória a Jesus. Quando a terceira pessoa levantar a mão, nós vamos dar um glória a Deus. Eu estou esperando você. A sua vida
vida é preciosa. Já duas vidas se entregaram e eu quero a terceira. Eu quero a terceira vida. Esse trabalho é feito para que almas sejam salvas. Esse trabalho é educação do povo de Deus, é manifestação da glória de Deus, mas é também salvação de almas. Onde está a terceira pessoa? Está aqui? Cadê você? Entregue. Abra o coração, levante sua mão e nós queremos orar por você. Nós queremos orar por sua vida. Eu tenho mais 30 segundos para fazer esse apelo. Onde está a terceira pessoa? Se ela levantar a mão e eu não ver, assinalem para mim. Ali, cadê, pastor? Cadê? Lá atrás. Lá atrás. Dê um glória a Deus que a terceira glória. Vida aceitou Jesus. Deus está trabalhando. Onde está a quarta pessoa? Ele não desiste de você. Ele se importa com você, ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você. Ele se importa. A quinta pessoa levantou a mão. Nunca vi um amor tão grande. A sexta pessoa, levante sua mão. Ele não desiste. Onde está a sexta pessoa? Levante sua mão. Ele está aqui. Ele está aqui. Ele não desistiu de você. Ele não desistiu da sua vida. Onde está a sexta pessoa? Onde está a sexta pessoa? Eu estou sentindo um testemunho do Espírito. Que tem a sexta e tem a sétima. O Espírito Santo está testificando no meu coração. Não pare ainda, Ângelo. Tem a sexta e tem a sétima. Cadê a sexta? Cadê a sexta pessoa? Eu quero a sexta pessoa. Você está aqui. Eu tenho certeza que você está aqui. É só levantar a mão. Levante a mão e diga: sou eu, pastor. Eu quero Jesus. Onde está a sexta e a sétima? Há um testemunho no meu coração que estão aqui. Entrega hoje, volta hoje. Levante a mão hoje, não tenha medo não. Você é chamado, você nunca quer vencer. E é por isso que nesta noite o Senhor nos deu cinco preciosas vidas
que agora estão recebendo a intercessão. Ó Deus, escreva seus nomes no livro da vida e do Cordeiro. Pelo poder do sangue de Jesus, perdoa seus pecados. Perdoa, Senhor, porque Tu és bom. Ah, Deus, que possam receber a presença e o poder do Espírito de Deus. Que possam receber a graça e a unção que vem de Ti. Que caminhem firmes, que não saiam mais da Tua presença. Que permaneçam olhando unicamente para Ti e vivendo a nova vida em Ti. Assim nós oramos como igreja e Te agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Eu tô com meu coração querendo dar um brado aqui. Eu me lembro que a primeira vez que eu vim aqui, eu nunca me esqueci daquele dia. Nunca me esqueci da mensagem que preguei. A primeira vez que eu vim aqui, eu preguei sobre o tema O Cativeiro Acabou. E hoje eu quero dar mais um brado, devolvendo o microfone ao pastor. Mas eu quero dizer, eu vou defender o que Deus me deu. Eu vou defender o que Deus me deu. Levante a sua mão lá no alto. Eu vou te ajudar. Dizer a frase toda, às vezes, é complicado. Então eu vou dizer daqui, em nome de Jesus, eu vou defender. E a igreja vai dizer o que Deus me deu. Mas tem que ser como um brado, tem que ser com força, tem que ser como só Betim sabe fazer. Mão lá em cima. Eu vou declarar daqui, você declara daí. Em nome de Jesus, eu vou defender. Glória a Jesus, glória a Deus.